Ah, galera, aqui 19:34, bonitona. Ah, chique, né? Duvido que tá com a mecânica original. Pelo jeito que ela tá andando aí, ó. Subindo bem pra caramba. Menino talentoso, caprichoso. Não venham comentar que o cara é desleixado, que tá sujo, porque tá chovendo demais, hein? Vamos dar um crédito pra ele. Dá uma olhada a cor que tá a muriçoca, ó. Então não dá nem pra falar nada, né?